16,90. Obrigado, tá? Eu que agradeço, tchau, tudo de bom, tá? Ótimas corridas. Amém. Obrigado, tá? Tchau, tudo bom. Então, tô indo aí, falou? Cheguei rapidinho, desanima não. Caraca, carro limpinho, essas porra suja, carro todinho, cara, essas poças aí, ó. Esposto, cheio de lama, cheio de esgoto aí. Foda, né? Estamos aí na rua Veridiano Félix. Essa rua aqui para subir lá em cima, galera, é melhor subir lá pelo caminho do Fragoso. A não ser que seja rápido, seja aqui pertinho, aí vale a pena. Senão tem que passar lá pelo caminho do Fragoso, que é melhor. É mais larguinho, né? Ah, esqueci, mano. Tem que levar um amigo meu na igreja, velho. Achei que era 9h30. Falou 8h30, eu entendi 9h30. Que companhia foda. Todo dia aquele cara tá de bermuda azul sem camisa linda. Todo dia. Ficou um zumbi ali, pra lá e pra cá. Mas galera, estava de saudade. Unozinho, ó, lá do Ceará, ó. Eita porra, hein? É de longe, hein? É, filho, lá do Ceará. Ceará mesmo, ó. Unozinho veio de longe. Tendo evento da Harley Davidson Rio, aqui em Petrópolis, aqui, galera. Hoje a gente deve ser só lá no Parque de Itaipava. Se der a gente pegar uma corrida pra lá, a gente vai ver alguma moto de repente passando por lá. Tá tendo um show lá no Parque de Exposição lá deles, da Harley Davidson Rio. Já estão na rua aí já?
tiozão. Fatiou, passou. Que é ruim fazer particular, entendeu? Particular é osso. A gente nunca sabe pra onde a gente vai estar. A gente tem que se desdobrar pra poder atender. É foda. Esse é o touro mesmo, né? Esse é um boi que para na minha frente. Tô acelerado aqui. Como é que esse é um boi? Particular, cara. Particular é foda, não dá pra fazer não. Aí tu cobre a cara, ninguém quer fazer, entendeu? Só quer preço de banana. Mas não dá não, não rola não. Às vezes o pessoal pede meu número e tal, eu dou, mas não atendo ligação não, não faço não. A pior coisa que tem. Churrasco aí em cima aí. Acho que tem alguém fazendo churrasco aí, galera.
Sai da frente. Aperte, boi. Guarda, porra.